mal quando eu perco, tá? Aí... Ó a resenha, ó a resenha, ó a resenha. Agora eu vou Ó a liberar, resenha. falta 50 dias pra poder dar aqui. Ó a resenha, ó a resenha. De aquecimento. E aí, galera? Vamos ver aí como está essa turma aí. Ó. Só alongando. Até aqui. Aqui vocês ficam bonitos, hein? Só aqui, só aqui. Quem que é esse rapaz aí que eu não conheço? É o Lucas. Daí, Lucas, tudo bom? Prazer. Beleza? Bom? Bom. Aí sim. É menos né, altimetria do que o morro do canal. Show. Bora, pessoal. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, antes das palmas, aquela sambadinha que é carnaval. Aê, sambadinha. Vamos ver agora. Vamos ver o negócio aí. Boa. Faça um cara bonito aí. Faça um cara bonita. 6 horas da manhã. Joga a mão lá em cima, ó. Joga do outro lado. Você é uma foto, já cedo já. Bom. Olha lá, o pessoal não dá chance nem de filmar, ó. Ah, entendi. Vamos embora já. Me enterrando no barro ali, mano. Isso aí. E aí, família. Aí sim, ó. Boa. A última. Bora. Os piá já desandaram já. Bora, mozão. Uhul. Olha o clarinho aí, ó. Enquanto a gente foi uma vez aqui, ele já foi umas 4 e voltou. É. Falando em genética ali, ó. Aí, ó. Né? Show. Bora lá, galera. Pegar esse sol maravilhoso, ó. Atravessou maravilhoso na mão. Aí, Jorge, nós não fingimos não, se for preciso nós caminhamos, né? Não tem problema. Né? Tomar um fôlego. Tomar um fôlego, isso aí. Eu também, tô precisando. Olha que coisa mais linda, gente. E você no sofá, faz favor, venha. Olha isso. Bora viver. Vamos. Vamos, galera. Nós não fingimos, mas tem hora que fingimos. Só estamos gravando pra... correndo pra filmar só. Aí, ó. Show de bola. Isso aí. Olha lá o casal. Bora! Aí, pessoal, agora saímos do Estradão e vamos adentrar aqui pra ir no Morro Redondo. Segue o baile. Bora. Show. Olha o Morro Redondo lá, ó. Só dá pra ver o biquinho do bicho. Bora lá. Como pudiese olvidar. Last night I dreamt of San Pedro, just
agora pra Cachoeira. Saímos do Estradão e pegamos essa trilhazinha aqui. Já dá pra escutar o barulho aqui. Show! Recompensa. Aí sim, professor. Aê, Show de bola. boa, galera. Muito Boa. bom. Chegamos. Mais alguns obstáculos. E a Cachu. Chegamos na Cachu. Olha o barulhinho aí.
working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working, that's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a pistol on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. The little faggot with the earring and the makeup. Yeah, buddy, that's his own hair. The little faggot got his own jet airplane. The little faggot, he's a millionaire. We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Move on, move on. What's that? Hawaiian noises. He's banging on the bongos like a chimpanzee. Oh, that ain't working. That's the way you do it. Get your money for nothing. Get your chicks for free. We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. That ain't working, that's the way you do it. You play the guitar on your MTV.